Say that I'm the only one. Say that the night has just begun. Hora de Uber aqui no programa, e você que veste do 44 ao 54, o seu lugar é aqui, porque as roupas são lindas de morrer e as gurias ainda dão uma super consultoria, não é, Ari? A gente adora. Pois é, e o que temos de novidade essa semana? A gente vai mostrar algumas coisas de Suedini. Que é um toque, tem muita gente que gosta de usar. Eu adoro. É um toque muito bom, né, cara? Muito. E é levinho. É uma segunda pele, não é? É. Aí a gente tem aquele aspecto mais invernal, né? Isso. Adorei. O colete, olha essa cor. Tem a camisa também, que essa cor é bem tendência, né? Essa camisa. Bonita, né? Maravilhosa. Ó. Eu vou segurando. Então tá, tu que sabe. Ah, essa aqui em azul, olha que lindo esse tom de azul. Não, eu adoro o azul com esse tom aqui. É, muito bonito. Show, né? Daí no mesmo tom a gente tem... Olha o vestido, que bonito. Ai, que detalhe. Lindo. Bonito, né? Ó, não é uma linha área, mas é maravilhoso. Pra baixo. E tu pode usar ombro a ombro ou não, se tu quiser. Depende daí do gosto da pessoa, isso, não é? Mas ele fica bem bonito, não marca nada no corpo. Ai, olha que bonito esse casaco. Olha que amor, tem esses cortes a laser aqui, esse detalhe. Adorei. Bonito, bem soltinha, baseia, né? É. Aí olha o verde. Esse é o tom do verde que vai bombar, né? Bom verde, muito verde, né, olha, cara? Que bonito, ó, a gente vai até provar pra você. Ó, gente, olhem que casaco bonito. Não, e ele vai bem até com esses príncipe de Gales, não é? Sim. Ele entra super bem, ó. Muito bonito esse tom. Isso aqui não é só pra tamanho, até de 54. Tá, cara. Dá pra todo mundo. Ai, ai. Aí a gente separou olha que jaqueta, é resinada. Ela tem olha que charme, gente. Bastante botões dourados. Não, ela tá um luxo. Carne, tu não fica amarrada dentro dela, sabe? Ela é bem confortável. Não, e olha o bolso. Ela tá linda. Linda. O comprimento também é bonito. Adorei. Vamos provar ela? Vamos. Então vai tirando enquanto eu provo. Aí a gente separou também no mesmo material, só que em preto e esparcado. Olha que bonito. E ela vem com os broches? Vem com os broches. Bonito, né? Muito. Não, vamos ver. Que jaqueta linda. Olha, não, e esse tom também, né? Eu tô olhando pra cá, gente, porque tem... Olha aqui, ó. E ainda dizem que a Uber só veste mulheres maiores. Não, ela tá show. Olha que jaqueta maravilhosa. Depois a gente separou esse... Olha que legal esse... Pode ser uma sobreleg, um vestido. Olha que máximo de moletom. Muito lindo. Bonito, né? Com esses brilhos. Mas eu acho que dá tranquilamente pra usar ele de vestido. Sim. Ele é bem comprido. Ele é bem comprido. Show. Bonito, né? Adorei. Esse casaquinho que também é pra toda hora. É malha com esse... Comprido a gente tem que ter, né? Sim. Mas tu viu que bonito o detalhe? Bem legal. Couro bem fininho também. Bárbaro. Adorei. Né? E esse aqui... Que é um charme. Ai, que lindo. Olha que bonito. Tu prende ali com ó, zíper, né? Vamos abrir pra mostrar como é que ele fica. E usa, pode usar soltinho também. Olha que legal, gente. Muito lindo. Bonito. Arrasaram. Como sempre. Amei. E você, gostou? Se gostou, vem aqui na Uber, que fica na 24 de outubro, do lado da Igreja Nossa Senhora Auxiliadora, porque não tem só isso aqui, tem muito e muito mais, né? É isso aí, semana que vem a gente volta direto aqui.